Caralho, mas por que o personagem não gruda ali, mano? Essa porra tá nerfada, mano. Antigamente ele grudava direto. Entendeu? Foi nada esse cara. Boa. Jogar de óculos de fone deve incomodar pra caramba a alça. Depende do óculos, cara. Depende do óculos. Por exemplo, o óculos que eu uso, a haste dele é molenga. Tipo assim, ó. Quer ver? Vou mostrar aqui pra você, ó. A haste dele aqui, ó, ó. Ela é maleável. Quando ela é maleável, não dói. Não dói tanto. Agora, há um tempo atrás, eu tinha uma haste, a pontinha do óculos, a alçazinha do óculos, ela era dura, era metal mesmo. Aí machuca. Aí machuca, cria ferida. Não, depende também do fone, né? Se o fone, por exemplo, se o fone não apertar tanto, se ele não aperta tanto, é ok. Isso é outro detalhe muito importante. Se o fone é normal, não aperta tanto a cabeça, é de boa. Agora, se o fone já aperta bastante a cabeça, aí sim o bagulho é louco. Caralho, o cara pediu a caixa e veio tratar comigo, mano. Pega a caixa primeiro, velho. Tá maluco esse cara, velho. Não dava, eu era muito cego, mano. Nossa, que pinadeira que eu dei. Ou essa arma é muito... Eu acho que essa arma aqui é ruim, velho. Porque eu acertei muito tiro nesse cara. Essa arma é horrorosa, mano. Deus que me livre. Seguindo por... Oh, merda! Ai, começou a rinite. Beleza, ficou parado aí, irmão. Isso não é bom. Beleza. Taca tudo mesmo em vez de atirar, viu? É assim que é bom. Que bosta, mano. Toma essa bala aí. A outra cadeira tava boa, faz um sorteio. Não faço não, cara, aquela cadeira é minha. Vai ficar no meu escritório ali. Escritório do monstro. Ficou pro outro escritório do monstro, gente. Cara, tudo quer fazer sorteio, né, mano? Bizarro. Nossa, que bala, mano. Fica puto, Xan de FPS, horroroso, vagabundo. Fica puto. Nossa, queria tanto que ele escutasse isso que eu falei agora. Isso é bem engraçado. Alguém clipe essa choradeira, por favor. Galerinha, sem link no chat, por favor, né? Amor de Deus, né? 20 anos de curso, porra. Tá postando link no chat, vocês são loucos?
Faz sorteio dos pedal, vou fazer. Vou fazer pro cara aí que tava precisando os pedal aí. Ai, ai. Esse daí vai ficar guardado pra sempre, esse comentário. Caramba, cadê os caras, velho. Alguém, algum cachorro latindo aí. Tá de silenciador essa. É hora de cumprir os seus rastros. Tem uma equipe inimiga te caçando. Toma essa aí. A equipe inimiga tá atrás de você. Matei o cara, parece que o cara vomitou, tá ligado? Carrega tudo. Os caras mandaram aí, sorteia um vidro de maionese. Ai, mano. Só nós que é brasileiro mesmo que faz isso, né, velho? É que o brasileiro tem essa cultura, né, mano, de querer sorteios, né? Giveaways, né? Lá fora também tem bastante giveaway, né? Não, não é só... Mas aqui a galerinha, sei lá, você comprou um bagulho diferente, o cara ele já... Ô, oh, sorteia o outro aí, mano, por favor. A galera tem essa... Soldado inimigo por perto. Meu Deus! Tropecei no terreiro, depressa! Que bala foi essa, irmão? Meu Deus do céu, velho. Vou até passar um kit lag aqui, velho. Puta que pariu, irmão. O que foi isso? Essa bala, eu nem vi o cara. Eu vi só o bagulho brilhando, mano. Falei, vou atirar, né? Vai que mata, né? Matou o cara ainda por cima, caguei muito. Caguei pra caralho. Bateu palma! O cara bateu palma, gente. Ficou muito mad. Bateu palma é porque ficou puto, puto demais. Quando o cara morre e bate palma, o cara ficou muito médio, velho. Eu sei disso porque eu bato palma quando eu fico puto. Certeza, ficou puto pra caralho, mano. Nossa senhora, velho. Esse ficou pistola, irmão. Esse ficou muito pistola, ficou. Pode falar que ficou. Pode falar.
Pode falar que ficou. Pode falar. Isso aí foi engraçado. Band tem combustível. Voltando pra reabastecer. Coordenadas de ataque atualizadas. Aqui é Fênix 3. Ataque a caminho. O ataque de precisão é bom. Tá sem seringa, viu, irmão? Irmão, você não tá brincando com qualquer um, não, velho. Pera aí, mano. Eu estou nem no monstro, velho. Você tá achando que vai tratar com qualquer pessoa, velho? Não é fácil assim, não, filho. Não, lá. Vamos respeitar um pouquinho aí. Tem pouca bala essa cara, não acha, Storen? Ah, pra sniper que mata com um tiro, 3 balas não é pouco, não. Mas assim, essa build aqui tem uma build que você pode fazer com 5 tiros, né? Que é o padrão das snipers normalmente. Mas assim, como ela recarrega bem rápido, e é bem rápido mesmo que ela recarrega, 3 balas não atrapalha, não. Sei lá. Se você souber, se você tiver a noção que ela tem 3 balas, você mata 3 caras, mano, tá ligado? É tipo isso. Ah, mas com 5 você mata 5, é. Também, mano, mas 3 não chega a ser ruim. Eita. Nossa, ui. Bala, hein? Oi, gostei desse gemidão do zap. Gostei do gemidão do zap do cara. Ui. Engraçado. Ah! Oi! Ô, carai. Correndo pra encarregado, solicite voo. Vante iniciando voo. O gás está solicitando o recall. Estou na segura. Vante iniciando voo. Solicitando recall, escaneia atrás de alvo. Vante sem combustível, voltando para reabastecer. Indo por esse caminho. Vante sem combustível, voltando para reabastecer. Está bem na sua cola. Vante sem combustível, voltando para reabastecer. Seguindo por ali. Ignorem o que eu disse. Contato. Você trouxe os 5 melhores. Boa! De bola, né?
1v1. O gás está se aproximando, realocando a zona segura. Eu acho que o cara tá pro outro lado, mano. Posso estar enganado, mas eu acho que ele tá pro outro lado. Pelas minhas contas que eu vi no minimapa, aquele equipante avançado, ele tá lá pro... ele tá pra lá, ó. Não. Merda. O cara tá chegando. Olha que tem um negativo ali, tem as casas. Ele pode estar mocado em qualquer lugar, velho. Qualquer lugar, mano. Não tem vant, né? Não tem como. Cadê os caras, velho? Já vi. Nossa, que barra. E é GG. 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 Brabo demais, mano. E aí, trapaceiro? Fala, seu Camilo. Só de boa, mano? Cola lá na minha live aqui. Vem aqui. Vem cá. Fazer o que aí, pô? Eita, dá uma view pra mim. Tá lá. Olha quem tá aí, mano. Para. Vem dar uma viewzinha pra mim aqui, velho. Boa. Todo dia no almoço, o Stolen. Ô, esquerdinha. Obrigado, cara. Tamo junto. Baba ovo da porra, hein, velho. O cara é bom, mano. Ele arrebenta. Invejoso também é complicado, hein, ô São Camilo. Complica, né? Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o likezão no vídeo. Se inscreve no canal pra você não perder os próximos vídeos. E também ativa o sininho até o talo pra você receber a notificação assim que sair o vídeo no canal. E uma coisa muito importante, o Monstrão trocou de plataforma de streaming. Então, pra muita gente que talvez não esteja sabendo, estou fazendo live no Facebook. Então, é fb.gg/stolenbr. Beleza? Beijo do Monstro e fui! Thank you.